que tá fazendo aí, Chaves? Vendo. Quem era o primeiro tonto que perguntava? Não seja mal educado. Você deve estar sentado aí com algum objetivo. Tô sentado com a bunda. Tá frio, né? Pra caralho. Você tá tremendo? Pra caralho. E tá sem agasalho. Sério? Você parece um disco quebrado. Pra caralho. Você tá me gozando, é? Nesta noite se acaba o ano. Sério? Chaves. Você sabe qual é o melhor remédio contra o frio? Flor. Tem razão. Você gostaria de ter dinheiro pra cear esta noite? Sim, sim. Eu também. Não vai me dar nada de Natal? Toquei. O Natal foi na semana passada. Tô nem aí. Toma. Não vai me dar nada de Ano Novo? Toma. E o dia de Santo Reis? Toma. Os Santos Reis são três. Toma. O meu cofrinho tem mais dinheiro do que o seu. Isso é uma boa mentira. Meu cofrinho tem a forma de um porquinho. E daí? Você não tem nada de porquinho. Tô nem aí. Você é um porquinho que nunca toma banho. Isso é porque a Sabespin não abastece. Sério? Mas o seu Madruga disse que é por isso que não toma banho. Chá, tá muito enganado. Eu só não tomo banho com água quente. Só tomo banho com água fria. Com água fria? E se duvida, venha sábado da minha casa. Que digo? Que bosta, hein? Não. A Sabespin está relacionada à água. Tudo que se relaciona com as coisas molhadas e úmidas. O senhor me tirou as palavras da boca! Professor Girafales! O senhor veio pra ver a minha mãe? Imagina, não! E... mamãe? E... sim, eu estou... Não me diga que já estava me esperando. Então não me pergunte! Entre, por favor! Venha aos meus braços, minha vida! Acho que alguém chegou. Vem, já que eu sou quem é? Eu? Quem é eu? A bruxa do 71. Então eu me enganei de casa, desculpa, hein? Aí é o 71. Só que eu não sou a bruxa do 71. Do 72? Do 73? Do 72? Casa? Do 73? Do 72? Catete. Do 73? Princesa. Do 70? Pipoca. Do 70? Pinhas. Do 70? Trouxa. Tá chato pra caralho. Tô nem aí. A minha mãe mandou perguntar se a senhora não quer passar a noite de ano novo na minha casa. Com certeza. Porque ela disse, convida toda essa talha. Madruga também vai, eu estarei lá pontualmente. Olha, Kiko, e já me deram 400 por nada, 200 por nada, 300 por nada, 100 por nada, e me deram mais 100 por nada, e 50 por nada. E se eu quiser roubar a tua grana? Kiko. Mato! Eu digo pra minha mãe não convidar você pra cear hoje na minha casa. Ela me convidou pra cear? Sim. Mas como é que não vai poder ir na minha casa na despedida do ano? Não me sentiria formidável. Depois da tijolada que levou do chacho. Não é isso. Então o que que é? É por causa da Sabesp. Não seja besta, Kiko. Como é que ele vai se sentir mal por uma coisa que nem ao menos sabe o que é? Será porque quer evitar minha presença? Por quê? Eu sei o que ele tem. Vergonha. Vergonha de ser pobre. O senhor tem que compreender. Cale-se, ainda não acabei. O senhor que não tem dinheiro. O senhor tem que compreender. Cale-se, ainda não acabei. Ah, o senhor tem vergonha de ser pobre. Bem, professor, eu sou... Cale-se, que ele ainda não terminou. Falta só um pouquinho. Nada, já terminou. O mestre linguiça tem toda a razão. Tá. Meu nome é Girafales. Carinhosamente, a gente chama de mestre linguiça. O quê? Eu sempre chamo ele de professor Girafales. Seu cu. Eu já tenho a solução para que o seu Madruga participe da ceia de ano novo. Qual é a solução? Sim. Bem, dona Florinda oferece a ceia. E o senhor oferece a casa. Chas, tá tudo bem. Você não deve ter vergonha de ser pobre, Chas. Não estou jurando por isso. Então por quê? É porque eu prendi a minha mão aqui na porta. Olha o que encontrei, essa aqui é da boa. Madruga. Aceita um golinho? Eu tenho vergonha. Aceita um golinho? Eu lhe garanto que tá tudo limpo, hein? Aceita um golinho? Saúde. Aceita um golinho? Vejam como deixaram o Chas. Oxa, Madruga. Ordem para comer. Tira, fala! Não fique com ele! Ai, me deixou. Quem? Cai pra lá,
você também, hã? Estão faltando só 15 minutos. Para quê? São 15 para meia-noite. Chegou o momento de começarmos a fazer nossas boas promessas de ano novo. Vocês concordam que eu comece? Com certeza. Eu prometo que não tornarei a bater no seu Madruga. A não ser que ele me dê motivo. A que motivo se refere? Por exemplo, se o senhor bater no Kiko. Nunca na vida bati no Kiko. Ou, por exemplo, que negue ter batido nele. Eu prometo fazer o impossível para evitar chamá-los de talha. Eu prometo que o ano que vem... Terá 12 meses. Aceita um golinho? Prometo que ano que vem terá... 700 anos. Prometo que no ano que vem me casarei com você. Ai, meu Deus, que tá bom. Certo, é o seguinte... Eu prometo que no ano que vem... Vai me dar só 10 em matemática. 9, 8, 7. Comendo meu cu. Eu estava dizendo que no ano que vem... Só prometo amor eterno a uma pessoa cujo nome... Eu vou guardar no mais recôndito do meu coração. Agora é sua vez, seu Madruga. Em primeiro lugar, prometo que o Xaxi não vai mais fazer travessuras. Isso é uma boa mentira. Em segundo lugar... Vou pagar todas as minhas contas. Estamos fazendo promessas que se possam cumprir. Eu prometo que vou emprestar todos os meus brinquedos pro Xaxo. Só que não. Não seja bobo. Ele disse a mesma coisa o ano passado e não emprestou nada. Acontece que eu emprestava o brinquedo e logo, logo ele quebrava e chutava. Você promete que se eu emprestar um brinquedo, você não vai chutar ele, hein? Esqueceram que estamos fazendo nossas boas promessas para o ano que vem? Eu prometo que eu vou dar um tapão no Kiko. Vou prometer coisas boas. Que não vai mais chamar a dona bruxa de cotinho. Eu só prometo que pegue o Kiko e o transforme num saço. Silêncio. Meia-noite. Meia-noite. Oh, feliz ano. Feliz ano novo. Felicidades. Felicidades, dona Clotilde. Que tudo esteja bem. Feliz ano novo, Chaves. Meia-noite.